nos achetei. Saquei o consul. Boku wa onga ka beta kuka tati ni. Boku wa onga ka beta kuka tati ni. Tashitari. Hitari. Sou sashite. Saki o kunsu. Kono botan oseba. Ongaku kanaderu. Kono botan oseba. Ongaku kanaderu. Dá o like aí, se inscreva no meu canal da Ônibus Independente e todos os seus componentes, interaja comigo, muito obrigado a todos e até a próxima, pessoal!